E conflitos no interior da minha mente. O caos me impede de olhar pra frente. Querem me impedir de prosseguir. Agora é Deus e eu a sós. Só aqui encontro um pouco de paz. Fala, a sua voz acalma minha alma. Eu preciso. Música Tens o Melhor, compositor Jonas Souza.